tem uma temperatura, pode ser alta, pode ser baixa, mas ultimamente vem acontecendo essas mudanças do clima. E acredito que de acordo com aquilo que o próprio homem é capaz de fazer acontecer. A diferença está naquilo que acontece no decorrer do tempo, né? Por exemplo, a mudança do clima acontece pelo desmatamento, pelas coisas erradas que o ser humano faz. E aí vem acontecendo as mudanças. Eu já observando algumas coisas que acontecem, eu digo assim, que o nosso clima está descontrolado. É porque às vezes chove para um lado e ao mesmo tempo chove para outro. Nossa região é diferente. Aí vai mudando o clima. Aonde a região é fria, que tem a geleira, com subida do clima, ela pode descongelar, né? E aí prejudica, vai prejudicando. Então são várias coisas que estão inseridas nisso daí. É, muita chuva ou pouca chuva, né? E o homem sem controle nas coisas e acaba prejudicando as queimadas, as roçagens, né? Onde não é permitido. Então tudo isso faz a mudança acontecer, mudança de clima.